Salve, salve galera que curtiu meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo novamente pra vocês Duelo dos Inscritos 2021, rapaziada, só lembrando aquele ultra mega super inscrito, já vem com aquele like no começo do vídeo pra fortalecer, bastante like, bastante comentário, clique no sininho pra receber notificação de vídeos novos, rapaziada, se não é inscrito, se inscreva pra dar aquela força, seja membro pra ajudar o canal, principalmente nessa pandemia que tá complicado as coisas pra gente, rapaziada, e... vamos finalmente iniciar as nossas quartas de finais do Duelo dos Inscritos. Estamos na reta final do campeonato e hoje vai ser o primeiro jogo das quartas de finais, rapaziada. É, espero que gostem das partidas. Ontem eu ia fazer uma live, mas tentei iniciar a live por várias vezes e o YouTube não deixou. Não entendi o porquê. É, entrei em contato, eles falaram que estava tudo certo, mas eu não consegui fazer. É, e também tá uma correria danada, rapaziada. Eu tô entre essa semana e a outra, eu vou mudar, vou fazer uma mudança, vou me mudar de lugar. Então vai ser meio complicado fazer live por até nos próximos 15, 20 dias. Mas quando fazer live, rapaziada, eu trago o vídeo pra vocês como tô trazendo hoje aqui, beleza? Então sem mais delongas, vamos conhecer os times que irão jogar hoje. E hoje vamos controlar o time do inscrito Jonathan Melo. O nome desse time aqui é Flamengo Invicto. E ele vem com Endo no gol, Caria, Kabayama e Tsunami na defesa. Fidio, Tema, Fubuki e Ukimura no meio de campo. Zanaki, Tsurugi, Goeiji no ataque. Então esse aqui é o time do inscrito Jonathan Melo. O nome desse time aqui é Flamengo Invicto. E vamos jogar contra o time do inscrito Jefferson. E o nome desse time aqui é Eternity Warriors. E ele vem com... Yamato no gol, Teres, Montanha e Tobitaka na defesa, Dozan, Yuchi Tsurugi, Afrodi, Namikawa no meio de campo, Zanaki, Nagumi e Suzuno no ataque. Então esse aqui é o time do inscrito Jefferson, não deixamos que é Eternity Warrior. Boa sorte aos dois times, espero que seja um jogão. Sem mais delongas, já vamos para a partida de hoje, rapaziada. Tudo aleatório, como sempre. E vamos que vamos. Bastante like, bastante comentário. Se não é inscrito, se inscreve. Se já é, compartilha os vídeos. Chama os amigos para se inscrever no canal e assistir os vídeos do canal. E vamos que vamos. Vamos lá, rapaziada. Boa sorte aos dois. Hashtag Jonathan Melo ou hashtag Jefferson. Para quem vocês estão torcendo. E começa a partida. E já vamos tocando a bola pro Kimura, já toca a bola pro Fidio, Fidio pro Fubuki, Tsunami recebe, já toca pro Kabayama, Kabayama toca a bola pro Caria, Caria toca a bola pro Fidio novamente, chegando o Zanaki, Zanaki já vem pelo meio de campo, que já toca a bola pro Fubuki, Fubuki faz a bola chegar no Yukimura, Yukimura já toca a bola pro Goeiji, Goeiji não tem ninguém para tocar, ele já volta, a bola é desarmado pelo Teres, que toca pelo Dozoki, e o Tsurugi já manda pro Nagumo, e a gente já vamos pra frente, a bola chegando, Afrodi, a gente vai tentar o carrinho com o Fubuki, consegue o carrinho, já vamos tentar carregar nosso chute, vamos tentar o Lobo Lendário pela frente! Lobo Lendário! Yamato vai usar o seu King Fire! E o Yamato é apelão demais, você já sabe como que é, né, velho? Nem gastou TP do cara. Uma coisa que eu já posso adiantar pra vocês, que na próxima temporada Yamato estará banido do gol. Ele só poderá ser jogador de linha. No gol ele não poderá estar. É muito apelão no gol, velho. Muito apelão mesmo. Ih, lá vem o chute. Vamos com o Endo. Godoquete. E o Endo defende com a sua Godoquete. Já toca a bola pro Caria. Caria já vem pro Fidio. Vamos tentar nossa espada de Odin. Odin Suodo. Vamos que vamos. Vamos tentar chegar mais perto. Espada de Odin. Muito louca essa técnica. Muito bonito, velho. E vai direto pro Yamato, velho. Vamos colocar pressão nesse goleiro aí, porque senão o TP dele não acaba nunca. E vamos ver se sugou um pouquinho. Pelo menos dessa vez sugou um pouco, né? Vamos, Fubuki. Tá no meio. Boa, Fubuki. Fubuki, meu querido. E é desarmado pelo Afrodi. Afrodi já tenta carregar o chute. A gente vai dar no meio de novo. Dessa vez com Tsurugi. Tsurugi já carrega o seu chute. Vamos vindo pela lateral como quem não quer nada. Vamos deixando todo mundo pra trás. E pega o nosso Lost Angel. Anjo perdido. Boa! Mano, essa técnica é muito bonita dele, velho.
King Fighter. E defendeu! Fila da mãe, defende tudo! Já tem normal contra-ataque, mas temos o Kabeyama! E o Kabeyama, a bola já volta. Ixi, começou o Mix Max. Kosuke! E a bola já chega no Tema. Tema toca pro Zanaki. Zanaki já tenta carregar aqui, mas tá complicado. Não carregou seu chute ainda, não. E Fubuki novamente! Rouba a bola no meio de campo. A gente tá colocando uma pressão! Lobo lendário! Vamos de lobo lendário, com força total. King Fighter! E defendeu. Tava na cara que ele ia defender, só que o TP dele baixou! Estamos conseguindo o nosso objetivo. E a gente já rouba a bola que diz. Ai, caramba, deu ruim, deu ruim, deu ruim. Boa! Vamos, Fidio, vamos, Fidio! Vamos carregar novamente nosso chute. Espada de Odin! Vamos colocar pressão nesse Yamato aí. Vamos deixar ele chutar o break. E defendeu. Com chute o break. Foi ligeiro, foi ligeiro. Mas aí o TP dele tá no vermelho. Agora é a nossa oportunidade. Oportunidade. Ai, caramba. Ih, deu ruim. Não vai. Boa, vamos, Tema. E o Tema já recebe a bola. Ih, vamos partindo pro contra-ataque. Segura, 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 segura. É nóis. Vento divino! E é gol! E abre o placar! 1 para Flamengo Invicto do Jonathan Melo, 0 para Eternity Warrior do Jefferson aos 13 do primeiro tempo. O jogo segue 1-0. E a gente rouba a bola novamente. E o jogo tá muito bom! Tsunami com a bola. Super Zanaki! E vamos de Tsunami, vamos pela lateral aqui. Vamos tentar o nosso surf estelar. Yes, yeah. Spike Wave. E vamos combinar nossa jogada surf estelar com o furacão de fogo. Deixa o nome para essa jogada combinada dos dois, rapaziada. Quero ver. E é gol! 2 para Flamengo Invicto do Jonathan Melo, 0 para Eternity Warrior do Jefferson. Boa! E vamos de Zanaki. Zanaki recebe a bola e vamos pela lateral, velho. O Tobitaki tá vindo ali, mas a gente deixou ele pra trás. Carrega o chute, Zanaki. Vamos chutar level 3 mesmo. Chuta o break. E é gol! 3 para Flamengo Invicto do Jonathan Melo, 0 para Eternity Warrior do Jefferson. Meu Deus do céu, o time aqui tá como, velho? Tá daquele jeito, tá nem aí. Tá nem aí, tá indo pra cima com tudo, velho. E a gente vai pra cima com tudo de novo. Lost Angel! Lancelot! E é gol! E a gente tamo muito bem, velho. Cê é louco, mano. 4-0, velho. Ai, rouba a bola do Namikawa. Rouba a bola. Aê, boa. Ganhamos a disputa, velho. Snow Angel. E a gente tá muito bem, velho. Tamo muito bem. Tamo muito bem mesmo. Ih, já é desarmado aqui. Já toca a bola pra quem? Sopa Zanaki. Vamos, alguém rouba a bola dele. Agora deu ruim. Boa, Endo.
E o Tsuru, e o Tsuruga Yukimura recebe a bola e vamos partir para o contra-ataque. Agora é nossa vez. Olé! A gente já dá... Ô, oh, louco. A gente ia driblar o cara ali grandão, velho. Vai, rouba a bola dele. Rouba a bola dele. Deu ruim. Elemento Destruidores! Essa técnica é muito legal também, velho. Godoket! Boa! E o Endo defendeu, velho. Aqui é Endo, filho. Tá tirando. Nunca duvidei. Nunca duvidei. Ai, caramba. Namikawa roubou a bola da gente. Vai, vai, alguém. Ai, caramba. Vai, vai, vai. Ai, não, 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 não. Deu ruim. Na cara do Endo. Agora deu ruim. Kreton Matsumo Neure! Sopa! E ela vê o poder ignorante do Zanaki. Mano, é muito ignorante esse ataque dele. Isso é louco, velho. Vai ser gol, filho. Não vai conseguir, não. E é gol! E diminui o placar. 4 para Flamengo Invicto do Jonathan Melo. 1 para Eternity Warriors do Jefferson. Aos 22 do primeiro tempo, o jogo segue... 4-1, velho. Vamos jogando a bola aqui pro nosso Zanaki. Zanaki tá sem ninguém pra tocar ele. Volta a bola, meu Deus do céu. Não era pra fazer isso não, time. Não era pra fazer isso não. Mas vamos aqui pela lateral como quem não quer nadar. Goenji já recebeu a bola. E vamos partir aqui. Ninguém tá na marcação. Vamos, Goenji. Vamos, Goenji. Deixando todo mundo pra fora. Segura. Fogo máximo! Vamos de fogo máximo direto no Yamato, velho. King Fighter. Mano, ele é o rei do fogo, velho. Você acha que ele vai tomar gol pra um ataque de fogo? Zanaki. Eita, caramba, muda aqui. Boa, Fubuki. Estamos neutralizando o Zanaki por enquanto, velho. Logo mais, eu acho que esse aí ele já vai perder o Mix Max dele com isso daí, não vai? Vai, no ele ainda tem mais um. Ai, caramba. Ninguém que TP, velho. Ninguém. Agora deu ruim. Opa! Meu Deus do céu. Godoket de novo. Vamos tentar aí, velho. Vai que a gente consegue. E é gol! Para Jonathan Melo com seu Flamengo Invicto, 2 para Jefferson com seu Eternity Warrior e diminui o placar aos 26 do primeiro tempo, velho. Lembrando que estamos apenas no primeiro tempo ainda. Ai, caramba, vai Zanaki, boa. Zanaki salvou a gente aqui. Escariu o Driver! Zanaki nos salvou, velho. Vamos, Yukitsurugi. Yukitsurugi com a bola e a gente. Vamos deixando todo mundo aqui para trás porque tá complicado. Vamos lá, segura! Pantera congelante! Direto no Yamato. Vamos ver quem vai se dar melhor aí. E ele defendeu com o chute break, mano. Como isso, velho? Mas o TP dele baixou. O TP dele baixou. Boa! E a gente já rouba a bola aqui com quem? Com quem? Com o Fubuki. Fubuki tá sendo um dos caras de hoje. Vai, Karia. Boa, Karia. Salvou a gente agora, velho. Corte dimensional. Salvou. Salvou a gente aqui, velho. Ai, ai. Sai de pé do Tobitaka. Boa. Vou ter que chutar. Devil Buster. Ih, vai tomar. E é gol! 5 para Flamengo Invicto do Jonathan Melo. 2 para Eternity Warrior do Jefferson. Hashtag Jonathan Melo, hashtag Jefferson. Pra quem vocês estão torcendo, rapaziada? Vamos aqui. Ô, louco, vai driblar todo mundo mesmo, é? Vem da Val de Fogo! Godoket, fi. É gol! Não segura!
5 para Flamengo Invicto do Jonathan Melo. 3 para Eternity Warrior do Jeffs, que tá recuperando aí, velho. Tá diminuindo o placar, tamo aí. Nos 30 do primeiro tempo ainda, velho. Tem muito jogo pela frente. Mas rouba a bola dele alguém, time. Ô, louco, tinha ele passando que nem um retardado, é? Boa. Boa, boa. Vamos, tema. Vamos, tema. Pode ser o último lance do primeiro tempo, velho. Tem ninguém pra fazer jogada combinada? Vento divino! Vai diminuir a potência do meu chute. Recuperou, né? Dá o TP dele. King Fighter! Fila da mãe, defendeu, velho. E nem gastou o TP, ao contrário, ele ganhou um de TP ainda. Ah, tá me tirando, hein? E acaba o primeiro tempo, jogo muito bom, jogo muito complicado. 5 para Flamengo Invicto do Jonathan Melo, 3 para Eternity Warrior do Jefferson, velho. Sem mais delongas, já vamos para o segundo tempo aqui, já vamos começar esse jogo. Se não é inscrito, rapaziada, se inscreva, se já é, compartilha, clica no sininho aí para receber notificação de vídeo novo. Quem puder, vira membro aí que ajuda bastante. Chama os amigos aí para curtir aí os vídeos do canal, vocês ajudam demais, vocês não sabem o quanto, e vão partir com o Fubuki. Aqui. Já deixamos o Anak para trás, Lobo Lendário! Já vamos começando colocando pressão no Yamato. Lembrando que esse é o primeiro jogo das quartas de finais, e vamos combinar aqui. Lobo Lendário e Furacão de Fogo, rapaziada. Deixa o nome pra essa jogada combinada. Filha da mãe. Defendeu. E já toca a bola lá na frente pro Namikawa, que é desarmado. Vamos jogar a bola pro nosso Zanaki. Segura nosso Zanaki pela frente. Lembra que a gente pode usar o nosso Mix Max ainda, velho. Disaster Break! Essas coisas apertar, a gente usa o nosso Mix Max. Ih, chutou break, acho que não vai defender não, hein, mano. E é gol! 6 para Flamengo Invicto do Jonathan Melo, 3 para Eternity Warrior do Jefferson. Aos 2 do segundo tempo, velho. 6-3, mano, e já damos um carrinho aqui no vácuo. Mais um no vácuo. Ai, caramba, alguém. Vai. Brilha atômico! Gol do Cat. Ah, pensei que não ia defender, né? Ai, caramba! Toca lá na frente. Boa, Tsurugi recebe a bola. E a vez da gente partir pro nosso contra-ataque. Vou ter que chutar. Death Drop. Sem TP? Não, chuta o break. Defendeu, mano. Caramba, velho. Tá sem TP. Opa, isso é ótimo pra gente. Vai, alguém rouba a bola dele. Sorte que foi level 2, velho. Tufão! Gol da Cat. Cat! Ai, indo. Boa, velho. Esse gol do Cat às vezes assusta, mano. E vamos aqui, ó. Vamos de espada de Odin. Calma. Espada de Odin. Direto me mato. E é gol! 7 para Flamengo Invicto do Jonathan Melo. 3 para Eternity Warrior do Jefferson aos 6 do segundo tempo. 7-3, o jogo tá muito bom pro nosso lado. Opa, deu ruim. Agora deu ruim. Ele tá sem TP. Tá nada, fi, carregou do nada. Caramba, o Zanaki quer jogo, hein.
Ixi, a gente só tem level 2. A gente só tem level 2 agora. Punho da Justiça. Segno Tekken. Que gol! 7 para Flamengo e Big do Jornal Melo. 4 para Eteredio do Jefferson. Os caras estão querendo o jogo também. Não estão desistindo, não. E vamos aqui, ó. Yukimura. Yukimura vai causar agora, velho. Vamos usar a nossa técnica mais forte, Yukimura. Receba! Rota congelante! Essa técnica é muito linda dele, velho. Se eu chuto o break, não vai dar nem pro cheiro. Que gol! 8 para Flamengo e Victor do Jonathan Melo. 4 para Eternity Warrior do Jefferson. 8-4 aos 8 minutos do segundo tempo. Vamos deixando todo mundo pra trás aqui. Fubuki hoje tá bom, mano. O Fubuki tá querendo o jogo aqui. Tá indo pra cima de todo mundo, velho. Lobo lendário! Ih, vai diminuir o chute. Vai tomar! E é gol! 9 para Flamengo e Victor do Jonathan Melo. 4 para Eternity Warrior do Jefferson, velho. As coisas estão começando a ficar complicadas pro Jefferson, velho. A reação tem que ser de imediata, porque senão... Cadê o Goenji? Vamos, Goenji! Vamos carregar nosso chute. Vamos tentar nossa jogada combinada. Cadê o Fubuki? Cadê o Fubuki? Fubuki! Não tá combinado com o Fubuki? Então vamos de fogo máximo. Fogo máximo! Ih, vai tomar mais um. Defendeu, mano. Caraca, velho. Ai, caramba. Vamos, alguém. Alguém com TP. Deu ruim. Mil flechas. Mil flechas, velho. E a Godoket. E é gol! 9 para Flamengo e Victor do Jonathan Melo. 5 para Eternity Warrior do Jefferson aos 13 do segundo tempo, velho. Você tá maluco? A gente nem usou nosso Mix Max que vamos usar agora, velho. Vamos pro Arthur. Arthur! Quando eu uso o Arthur, vocês sabem o que vem pela frente, né, rapaziada? Quando eu uso o Arthur, vocês sabem o que vem pela frente, né? Sai com ele, leve errado! Cadê alguém aqui, ó? Oh, meu Deus do céu, não dá uma dessa, não dá uma dessa. Vai, Tema, é você, rouba. Rouba essa bola, Tema. Não vou gastar, não. Vem da Val de Fogo! Ih, tô sem TP, vou nem gastar isso aqui, vou deixar ele pegar na mão. E é gol! Diminui novamente o placar! 9 para Flamengo e Victor do Jonathan Melo, 6 para Eternity Warrior do Jefferson, velho. Liga não. Lá vem o Psycho Level Radar pela frente, faz tempo que eu não uso e eu tô querendo usar, então vamos. Vem time, boa! Psycho Level Radar! Boa! Onda dos 11 melhores! Chutou break, coitado. E aí, gol! 10 para Flamengo e Victor do Jonathan Melo! 6 para Eternity Warrior do Jefferson! 10-6, velho! Mas o jogo não tá ruim, não. O jogo tá bom, velho. Olha isso. Vai, rouba a bola dele. Agora eu vou usar. Deu ruim. Tarde demais. Poseidon.
Essa técnica do Namikawa também é muito da hora, velho. Olha isso. Olha que técnica linda. Você é louco, velho. Mano, eu vou tomar gol, velho. Não vou nem gastar. Vou tomar gol. Não vou nem gastar. E é gol! 10 para Flamengo e Victor do Jonathan Melo. 7 para Eternity Warrior do Jeffs, que tá encostando. 10-7. Olha aí, ó. Olha os caras querendo jogo. Receba minha Odin Sudo. Espada de Odin. Defendeu, velho. Como que ele defendeu meu chute? Como isso? Não é possível, velho. Na moral. Vai, rouba a bola dele, velho. Mil flechas! Agora sim. Ah, ainda não, mano. Ainda não recuperei o tempo completo. Vamos de punho da justiça. Possa ser que a gente consiga defender. Possa ser nada, fi. E é gol e Costa novamente no placar. 10 para Flamengo Invicto do Jonathan Melo. 8 para Eternity Warrior do Jefferson. Vamos lá, a gente tem que marcar gol lá nesse cara também, mano. Ai, caramba. Vai, Fubuki, rouba essa bola. Tema. Ai, caramba. É, agora eu vou ter que usar. Jutsu Clone da Sombra! Nossa, já perdi, mano, o meu... Mentira é essa, velho? Já perdi o meu Mix Max, caramba, velho. Receba! Rota congelante! Receba meu poder! E eu vou combinar. Deixa o nome pra essa jogada combinada aí, rapaziada. Rota congelante com fogo máximo. Eu sei que eu diminuí a potência do chute um pouco, mas eu queria fazer isso. Ele não vai defender, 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 ele não vai... É gol! 11 para Flamengo Invicto de Jonathan Melo. 8 para Eternity Warrior do Jefferson, velho. 11-8 aos 22 do segundo tempo. Boa! Vou fazer a bola rolar. Ai, caramba! Screw Driver! Ele dá risadinha. Filha da mãe, esse Zanag. Vou roubar essa bola. Ai, caramba, já tinha apertado o botão. Boa! Faz a bola chegar no Fubuki. Boa, Fubuki. Fubuki hoje está sendo um dos protagonistas da partida de hoje. E vamos tentar a jogada combinada aqui, velho. Vamos... Nascimento! Crossfire! Fogo cruzado. Nascimento é o com... Hiroto, tô brisando. Fogo cruzado é gol! 12 para Flamengo Invictus do Jonathan Melo. 8 para o Eternity Warrior do Jefferson. Meu Deus do céu, o jogo tá muito bom. 20 gols só nessa partida, velho. Só na primeira partida da quarta de finais. Meu Deus do céu, que jogo. Agora deu ruim. Boa, Kabeyama. Recupera, toca a bola aqui. Toca a bola pro Tsunami. Vamos tentar o nosso Spike no Wave. Surf Estelar. Chuta o break. Ah, que mentira. Ele defendeu, velho. Que mentira. Mas ele tá deixando o Yamato como a gente quer. Sempre com pouco TP, velho. Aí, rouba essa bola. Boa, agora é a nossa vez. Vamos partir pro contra-ataque novamente com o nosso amigo Tsurugi. Lost Angel. Lancelot. Lost Angel. Anjo perdido. E é gol! 13 para Flamengo Invicto do Jonathan Melo.
8 para Eternity Warrior do Jefferson aos 27 do segundo tempo. Tá pra acabar a partida. Tá quase acabando. Boa. Contra-ataque. Vento divino. Seu técnico acha o conceito dela bem bonito, velho. Vai diminuir a potência do chute. Chuta o break, quer ver? Sabia? E defendeu! 29 do segundo tempo, o jogo segue 13-8. E boa, já pegamos a bola aqui. Fubuki novamente, já toca errado. Yukimura já toca pra cá, a gente já toca pra lá. A gente não consegue ninguém com o TP aqui, meu Deus do céu. Cadê o Fubuki? Vai, Fubuki, aqui. Vai, Fubuki. Ih, deu ruim, velho. Chaos Break! Nossa, essa técnica é muito linda deles também, mano. Chaos Break, velho. Godocat. Godocat, mas não vai ser suficiente. Tenho certeza que a Chaos Break é mais forte. E é gol! 13 para Flamengo Invicto do Jonathan Mello. 9 para Eternity Warrior do Jefferson. Aos 30 do segundo tempo. Deve acabar a partida. Menos de um minuto para acabar a partida. Menos de um minuto. Vamos tentar aqui a nossa espada de Odin, velho. Espada de Odin! Direto pro Yamato. E é gol! 14 para Flamengo Invicto do Jonathan Mello. 9 para Eternity Warrior do Jefferson, velho. E tá pra acabar a partida. 14-9. Meu Deus, que jogo bom, velho. Que jogo da hora. Level 1. Peixes voadores. Mano, vou usar Punho da Justiça. Segue no Tekken. Boa. Certinho no pé de quem manja, velho. Mas tá sem TP, né? Então vamos lá. E acaba a partida. E acabou a partida. Um jogo bom. Um jogo muito disputado por algumas vezes, velho. Parabéns aos dois times. Foi um jogão. E temos o primeiro classificado, rapaziada, para a nossa semifinal. Temos o primeiro classificado para a semifinal. Parabéns aos dois times. Um parabéns especial para você, Jonathan Mello, que venceu a partida e se classificou para a semifinal. O primeiro classificado saiu hoje. Quem não é inscrito, se inscreve. Se já é, compartilha. Deixa bastante like, compartilha o vídeo aí. Chama os amigos pro canal. Clica no sininho, seja membro. Valeu, falou, é nóis. Até o próximo jogo. Fui.